tarde, amigos. Acabamos de ouvir Toy Dourado a interpretar Amigos para Sempre, indicativo com que abríamos habitualmente os nossos espetáculos. Antes de prosseguirmos com a participação dos restantes amigos, queríamos agradecer a vossa presença aqui nesta noite. Bem-ajam! Cumpre-nos ainda agradecer a cedência deste espaço à Câmara Municipal, na pessoa do seu presidente, Dr. Álvaro Araújo, e também agradecer a colaboração dos funcionários que contribuíram para que este evento se pudesse realizar. Obrigada. Este grupo, que não atuava há alguns anos, tem um motivo muito forte para agora voltar a reunir. Homenagear um grande amigo que recentemente nos deixou. Ele foi um dos fundadores do Cantar de Amigos e, principalmente, o elo que nos uniu e impulsionou. Falamos de Alfredo Graça, de quem continuamos a sentir muita saudade. Foi também um dos sócios fundadores da ARPI, Associação de Reformados, Pensionistas e Idosos de Vila Real de Santo António, para a qual a receita deste espetáculo vai na íntegra. Passamos a transmitir um vídeo que a Anita Nobre nos enviou falando do Alfredo Graça. Obrigada. Obrigado. Olá a todos. Sobre o Alfredo, faltam umas palavras para descrever um ser humano tão grande. Se há pessoa responsável por eu pisar palcos hoje em dia, há muitas mais pessoas responsáveis, mas de facto o Alfredo
foi uma pessoa que sempre me impulsionou a isso. E parece que eu estou a ouvir, canta Ana, canta Ana, canta uma no Casablanca, eu com 11, 12 anos, muito pequenina, muito envergonhada, e a minha mãe super chateada comigo, porque eu fugia a 7 pés do microfone, com muita vergonha, mas o que é certo é que ele insistia, insistia, e foi insistindo sempre, e efetivamente, se eu comecei a pisar palcos, sozinha, a cantar sozinha, foi de facto devido ao Alfredo, e devido ao Alfredo ter aquela energia e aquele sentido cómico que só ele é que sabia ter. Peço desculpa por me estar a emocionar, mas de facto é uma pessoa que vai sempre fazer parte da minha vida. Consegui ainda dar-lhe um álbum, consegui ainda realizar o que sempre lhe prometi, que seria fazer um álbum de originais em português, e ainda lhe consegui dar em mão. E ele ainda conseguiu ouvir, ainda conseguiu ver, e ainda conseguimos esse momento. Era uma pessoa extraordinária, era não, irá sempre ser. Muito amiga do meu pai, muito amiga da minha mãe, com os valores extraordinários, e efetivamente cresci muito, aprendi muito a ver o Alfredo atuar na vida, juntamente com a Lourdes, com a Vilma e com a Iva, e com toda a família linda que eles construíram. E é isso mesmo, se eu comecei a gostar ainda mais de Cais do Carmo, devo a ele, e efetivamente será sempre uma pessoa que fará parte da minha vida e que eu estarei sempre grata. E sei que estará lá em cima sempre, a olhar por nós e a mandar sempre a energia para o Cantar de Amigos, porque se este grupo se deu, foi em prol de muita gente se ter unido, muitos amigos verdadeiros se terem unido, mas de facto o Alfredo continua a ser o pilar desta malta toda. Um grande beijinho, Alfredo. Eu sei que tu estás a olhar por nós, sei que estás feliz, que estás bem. E um bom espetáculo a todos, e façam-me um favor, nunca desistam dos vossos sonhos. E o que é verdadeiro, constrói-se sempre. Quando nós queremos, nós conseguimos. Um grande beijinho a todos. Muito bonita, então. E agora, vamos à música. Em estreia, no grupo Cantar de Amigos, chamamos ao palco Felipe Rodrigues, para vir interpretar Não Esqueci. Felipe! Muito boa noite a todos. Meu nome é Filipe Rodrigues, vou agora dar-vos um bocadinho da minha música e, entretanto, temos mais colegas. Antes de mais, pedir também um agradecimento muito especial. E sem vocês nada disto seria possível, por isso um forte aplauso aqui para a malta toda que está aqui a organizar isto. Janela do quarto, penso em ti. Escrevo uma mensagem e envio para ti. Eu sei que tu viste, respondeste e eu não respondi. Perdido, sentido, não me conheci. Já não sou o mesmo, não me conheci. Peguei no telemóvel e respondi-te assim. E foram tantas conversas sem pressas. Não esqueças que fiz por ti, porque eu ando perdido, sentido, vencido, sem saber de mim. Vejo que não quero, venero, não espero por ti, que já não aguento, mas tento o tempo esquecer-me de ti. Muitas vezes tentei, errei, falhei, não desisti, e culpa
passar do tempo, só penso o melhor de mim. Não, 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 não. E agora a guitarra fala por si, as melodias retratam o que eu senti com caneta e papel. As letras demonstram tudo o que aconteceu. E eu não esqueci. Não, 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 não. Conversas sem pressas, não esqueças que fiz por ti, porque eu ando perdido, sentido, vencido, sem saber de mim. Vejo que não quero veneno, não espero por ti, que já não aguento, mas tento com o tempo esquecer-me de ti. Muitas vezes tentei, errei, falhei e não desisti. E com o passar do tempo, só penso o melhor de mim. Não, nada, nada, não. Yeah.